Vamos então à nossa ordem do dia. Ordem do dia. Movimentos se reuniram nesta quinta-feira, no dia de luta pela descriminalização e legalização do aborto na América Latina e Caribe. Em várias regiões do país, houve convocação de um ato unificado a favor da pauta. O assunto está em debate no Supremo Tribunal Federal. A ministra Rosa Weber, que se despediu da presidência da corte, foi relatora do processo e registrou voto a favor de que a prática não seja considerada crime. O ministro Luiz Roberto Barroso pediu que o julgamento fosse suspenso e levado ao plenário físico. E agora aguarda uma nova data. De acordo com Pesquisa Nacional de Aborto, a estimativa é de que 5 milhões de mulheres tenham praticado, né, o ato em todo o país. Uma em cada 7 mulheres já fez o procedimento até os 40 anos de idade. O assunto é bem polêmico, gente, porque envolve aspectos jurídicos, aspectos de saúde pública. Além disso, tem os aspectos morais e até mesmo os aspectos religiosos. E é por isso que está aqui na nossa ordem do dia. A gente conversa agora com o advogado criminalista e professor em Direito e Processo Penal, Fabiano Flório. Doutor, muito obrigado pela gentileza de atender o nosso convite. Seja bem-vindo aqui ao Tempo News, segunda edição. Boa noite, Luciano, boa noite, Adriana, boa noite a todos os ouvintes. É um prazer estar com vocês e eu que agradeço o convite. A gente agradece a presença aqui, viu, professor, para a gente discutir esse assunto polêmico, já deixando claro aqui para o nosso ouvinte espectador que o nosso propósito aqui não é dizer o que está certo ou o que está errado, né? Porque isso são opiniões muito individuais. A gente está trazendo o aspecto jurídico, né? A partir do que foi também trazido no voto da ministra Rosa Weber, que é o único voto que a gente já conhece até agora. Não é isso, professor? É bom deixar isso claro, porque é um assunto que envolve tantos aspectos, como a gente falou, que é complicado, né? A gente tratar do assunto e ter esse cuidado para a gente não ser ou tomar partido, né, desse assunto. Imagino que no caso da justiça, no caso dos advogados, isso seja um desafio tanto, né? Exatamente. Como você mesmo deixou claro, Adriana, é um assunto extremamente polêmico, né? Longe de esgotar o assunto nessa entrevista, e nem desejamos, né? Quanto mais dizer, dentro da atividade de cada um aí, o que deve estar certo ou errado. Vamos tratar, vamos enfrentar esse tema do cunho jurídico, analisando a forma que o único voto que nós temos pelo Supremo é da então ministra Rosa Weber. Vamos então, professor, pelos aspectos jurídicos, né? O que deve ser considerado primordialmente no tratamento, o que deve ser observado de forma primordial ao se tratar uma questão como essa? Então, Luciano, o que acontece? A ministra, primeiro é muito interessante deixar claro que nós estamos enfrentando, tendo algumas divergência na opinião pública a respeito se o Supremo Tribunal tem ou não competência para decidir sobre o tema, né? Vamos deixar claro, o Supremo Tribunal Federal só passou a ter esta competência após que lá em 2017 o PSOL intentou uma ação direta de descumprimento de preceito fundamental. O que significa isso? O partido político, então, chegou para o Supremo Tribunal Federal e falou, olha, nós temos uma representatividade social e queremos que o Supremo decida sobre esse tema, se é ou não crime interromper a gestação, a gestante ou aquela pessoa que ela permita que interrompa a sua gestação. Somente por isso que o Supremo está decidindo essa questão. Não está sendo decidido no Congresso, e sim no Poder Judiciário. Tá? A partir de então, desde 2017, em 2018, houve-se uma audiência pública para que ouvissem pessoas interessadas ao tema se manifestar a favor ou contra, e desde 2018 vem se arrastando esse tema no Supremo,
justamente por ser um tema de, assim, muito delicado, de extrema relevância, mas um vespeiro, né? Acredito até que a ministra teve essa velocidade em decidir, porque ela já aposenta compulsoriamente agora, esse mês, é o último mês dela no Supremo Tribunal Federal. Professor, é importante a gente falar também sobre isso e a decidir o que é crime ou não, até porque um dos argumentos, né, levantados é de que há muitos procedimentos sendo feitos, né, de forma irregular no Brasil. E a partir daí, muitas mulheres morrem, né, nas mãos daqueles que fazem o procedimento de forma irregular, enquanto outras, principalmente aquelas mulheres com maior poder aquisitivo, recorrem a clínicas, muitas vezes também irregulares, né, dependendo do período de gestação, e aí a gente tem toda uma norma, né, dentro da nossa legislação, de quando a pessoa pode praticar o aborto, às vezes de forma irregular, né, essas mulheres de maior poder aquisitivo fazem, mas por terem mais condições, procuram lugares que oferecem menos risco. É uma desigualdade que fica escancarada quando a gente fala também nessa questão do aborto, né? Exatamente. Perfeito, Adriana. O que que acontece, tá? O próprio Luciano trouxe aí que são mais de 5 milhões de mulheres, né? Uma a cada 7 realiza o aborto no Brasil. Qual é a grande diferença do poder aquisitivo? Clínicas com melhor recurso para isso. Outras não têm esse mesmo poder aquisitivo e ficam na mão de pessoas que não têm o mesmo recurso para uma questão de saúde pública, um problema que deu de sangramento, até mesmo hemorragia. E aí vitimiza também a gestante. Mas o que é interessante saber é que tanto aquela que tem o poder aquisitivo alto como aquela que tem o poder aquisitivo baixo é crime. Hoje, da forma que ainda está, tem essa liberdade de realizar o aborto em 3 casos. Quando a gestação é proveniente do crime de estupro, quando o feto é anencéfalo, né, ou em caso de gerar perigo à vida da gestante. Caso contrário, não estando dentro dessas 3 opções, qualquer forma do aborto é ilegal e vai cometer crime. Quem realiza e quem permite que o outro realize também, né? Prof, a gente está conversando aqui no Tempo News, segunda edição, com o advogado criminalista e professor de Direito e Processo Penal, Fabiano Flores, sobre essa questão que está em debate agora no Supremo Tribunal Federal. Nesse dia de hoje, né, 28 de outubro, que é o dia de luta pela descriminalização e legalização do aborto na América Latina e no Caribe. A gente trouxe esses números e a gente enfatiza esses números, né, professor, de que mais de 5 milhões de mulheres tenham feito aborto em todo o país, isso de acordo com uma pesquisa nacional de aborto. E a gente sabe que atualmente no Brasil o aborto realizado até a 12ª semana é considerado crime. A gente pune, o país pune, como é que a gente fiscaliza isso, enfim, argumentos favoráveis que se descriminalize é também nesse sentido, porque se tem o aborto, se continua fazendo e a gente não consegue parar, estancar essa situação, professor? Luciano, o que que acontece? Antes de responder a sua pergunta, vamos fazer uma diferença entre descriminalização e legalização. Porque eu tenho visto algumas pessoas também falando sobre que o Supremo está legalizando o aborto. Não. Houve um voto da ministra que era relatora para a descriminalização do aborto. Qual que é a diferença? Enquanto a descriminalização, nós estamos tirando todos os efeitos penais, a legalização nós estamos tirando todos e quaisquer efeitos, tá? Então, por exemplo, a gestante que decidiu interromper a gestação até a 12ª semana, se realmente concretizar pela descriminalização,
ela não terá nenhuma consequência penal. Mas ela pode ter outras consequências. Vamos imaginar que o pai, o genitor, queira ter o filho e ela não. Mas aí ela tem o direito a realizar o aborto sem isso ser um crime. Mas ele quer o direito de ser pai. Ele poderá, na esfera civil, acionar essa gestante. Por quê? Porque não está legalizado, só está descriminalizado. Isso vai gerar uma outra discussão futura, tá? Isso vai ser muito sério. Agora, realmente, né? A gente tem que analisar um contexto jurídico, e o direito, é bom de se deixar muito claro, que ele existe para pacificação de conflito social. Nós temos que analisar o direito como forma social e não meramente jurídica. Ele é jurídico por excelência, mas para acalentar, para dar reflexo à sociedade. E se hoje nós temos esse número expressivo de mulheres, é de se trazer, sim, por mais que seja delicado, conturbado, mas trazer essa discussão à baila. A ministra, quando ela vai analisar a possibilidade, ela não entra, ela deixa muito claro, o voto dela tem 129 folhas, ela deixa muito claro que ela não vai entrar na discussão do início da vida. Ela saiu por uma tangente e foi muito inteligente nessa opção. Podemos até discutir, mas que ela saiu por uma tangente de forma muito concreta, isso é fato. Por quê? Porque nem a área da medicina tem consenso de quando se inicia a vida. Tem consenso de quando se inicia a questão celular, mas não a vida. E aí nós temos várias teorias de início da vida. O que a ministra então fez? Ela não entrou por esse caminho da área da saúde para entender quando era o início da vida. Ela falou, olha, eu vou tratar de questões estritamente jurídicas. E o Supremo Tribunal Federal, em 2005, quando analisou biossaúde, já falou que nós vamos tratar de questões jurídicas, e tratando de questões jurídicas, já definiu, e ela faz uma estratificação da legislação brasileira, especialmente da Constituição Federal, onde ela deixa claro que não tem uma proteção à vida antes do nascimento. Temos proteção, por exemplo, no Código Civil, de o nascituro ter direito a bens. Alguém faz uma doação para esse nascituro. E ela, até nisso, ela contrapõe. Ela fala, mas se ele não nascer com vida, ele não tem efeito nenhum para o direito civil. Então ela traz a discussão meramente jurídica. Ela foge totalmente da discussão moral, ética, filosófica e principalmente religiosa. Ela traz esse conceito de que a Constituição é muito clara em dizer que todos são iguais perante a lei, a dignidade da vida humana, a vida extrauterina. Professor, enquanto o senhor falava a respeito, né, da legalização, a diferença entre legalização e descriminalização, estava pensando aqui a confusão que vai ser caso seja apresentado um plebiscito, porque a pergunta exatamente que está sendo proposta pelo Congresso, né, foi o líder da oposição no Senado, Rogério Marinho, do PL, do Rio Grande do Norte, que propôs a realização de um plebiscito para se decidir a respeito disso, saber a opinião das pessoas, né? E a pergunta exatamente é essa: você é a favor da legalização do crime de aborto? Né? Uma pergunta até mesmo tendenciosa, né? É difícil para responder. E além disso, não é exatamente isso que está sendo discutido, né? Não, a discussão é bem diferente dessa. Inclusive, Adriana, olha que interessante. Como você disse, a pergunta ela já é tendenciosa. E nós vamos trazer à baila uma Constituição Federal extensa e rígida como a nossa. Em alguns momentos nós teremos conflitos de direitos. Hoje o conflito é da vida intrauterina, se assim quisermos chamar, com o direito da dignidade da mulher em continuar a gestação. A ministra, inclusive, escreve no voto dela que a gestação é uma escolha e não uma obrigação. É, né, uma busca das mulheres, isso há anos, muitos anos.
Então, assim, é muito difícil. Às vezes, eu fiquei vendo, né, nas redes sociais, mulheres que defendem realmente o feminismo, não a feminista, né, por assim dizer, mas o feminismo, minhas regras, aquela busca toda, e tem que ser mesmo, tá? É assim, as mulheres cada vez mais ocupando o seu espaço, em qualquer área, e ter essa igualdade e respeitarmos realmente esse direito. E aí depois agora contrapõe falando que é um absurdo ter o crime de aborto. Então, nota que a própria Constituição gera esse embate de princípios e de direitos. Então, imagina o plebiscito, se não for muito bem esclarecido para a sociedade, de que forma que vai ser analisado, se é para legalização, se é para descriminalização, será um Deus nos acuda por aí. Professor, a gente já está caminhando para o fim da nossa entrevista e pegando o gancho nisso que a Adriana falou sobre essa proposta do senador Rogério Marinho, a gente teve também ontem um outro movimento no Congresso Nacional, que é do Domingos Sávio, que é um parlamentar aqui de Minas Gerais, inclusive já propondo uma emenda à Constituição para que o Congresso Nacional possa derrubar decisões do Supremo Tribunal Federal. Quando é que a gente vai ter uma análise técnica e jurídica e estritamente jurídica, e o que que a gente pode fazer para que a gente tenha essa análise desse ponto, desse aspecto em temas polêmicos, hein, professor? Porque é começar a se julgar e a se falar em julgamento de temas polêmicos na Suprema Corte, e a gente tem essas reações no Congresso Nacional. De que, qual que é o caminho para que a gente possa resolver isso, hein? Luciano, o caminho é muito simples. É entendimento que nós temos a separação dos poderes, mas contudo os poderes têm que conversar. Um poder tem que conversar com o outro, tem que ter esse diálogo entre os poderes. Tá? O que acontece hoje é uma vaidade entre os poderes, mas acima do que uma análise técnica voltada para a sociedade. Então, nós precisamos compreender a liberdade de cada poder em tomar as suas decisões e respeitar as decisões tomadas. E esse poder que estiver tomando a decisão, ele tem que estar muito ciente que a decisão que ele está tomando é em prol da sociedade, e não por uma vaidade ou por uma guerra de força para demonstrar que eu sou mais forte ou outro. É bom se deixar claro que o Supremo Tribunal Federal, ele é um órgão político também. Ele tem o seu cunho político, de decisões políticas. Na história do Supremo Tribunal Federal, isso foi muito debatido, isso foi muito claro. O que não pode ter é a soberania política em detrimento da decisão jurídica. Isso é que não pode. Mas o cunho político das decisões do Supremo Tribunal Federal, como um ente de poder, isso é muito comum. Professor Fabiano Flório, ele que é professor de Direito e Processo Penal, advogado criminalista, nos ajudando, né, a compreender aí um pouco dessa discussão sobre a descriminalização do aborto. Já aprendemos hoje aqui que está em discussão a descriminalização e não a legalização. Então, já ficou bem claro aqui para a gente, né, essa questão, e também todos os aspectos aí que precisam ser levados em conta para essa discussão entrar num consenso que cá entre nós, viu, professor, com todo o arsenal que o senhor trouxe de informações, parece que está muito longe de um consenso. É ou não é? É isso mesmo, Adriana. Eu acredito que o consenso, ele está distante da nossa realidade. É um tema extremamente polêmico, do qual nós temos que ter uma mente um pouco mais aberta. Não é mudar as opiniões, mas ter uma mente um pouco mais aberta para compreender o que está sendo discutido. Enquanto isso não acontecer, o final dessa história está muito, muito longe. Haja vista o pedido de destaque do ministro Barroso, porque o voto foi virtual e falou, não, vamos decidir isso em sessão presencial. Mas ainda teremos um
bom caminho pela frente. E nesse longo caminho pela frente, a gente espera contar com o senhor em outras oportunidades, viu, professor? Para a gente sempre esclarecer aqui temas e pontos importantes dessa discussão. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado, Luciano. Obrigado, Adriana. Estou à disposição sempre. Uma boa noite a todos os ouvintes. Igualmente, professor. Obrigada pela participação.